Não se conversa com cobra, mas deve sacudi-la no fogo. Você está vendo Paulo bater papo com cobra? Você está vendo Paulo dizer bom dia, boa tarde, boa noite, tudo bem, cobra? O que que Paulo está fazendo? Está sacudindo a cobra no fogo. Sabe por que que você cai? Você conversa com cobra. Para de conversar com as cobras. Para de dar brecha para diabo atuar na tua vida. Eva caiu porque ela parou para ouvir cobra. E quando ela parou para conversar com a serpente no jardim, ela foi induzida para o pecado. Para de ficar dando atenção para a cobra. Para de ficar dando oportunidade para as cobras. Porque essa conversa com a cobra vai te levar ao pecado. Não se conversa com cobra. Não tem diálogo com cobra. Cobra se sacode no fogo. Não se conversa com a cobra, mas deve sacudi-la no fogo. Pare de conversar com as cobras. O problema é que você está alimentando aquilo que está te levando à queda. E toda vez que você para se entregar às suas vontades, você cai. Porque os seus desejos podem te levar para longe de Deus. Cuidado com as suas vontades que estão te distanciando do propósito. Não converse com o pecado, porque o pecado vai destruir você. Joga no fogo esse problema. Não tem papo com cobra, não tem mensagem de WhatsApp com cobra, não tem mensagem de Facebook com cobra, não tem conversa paralela com cobra. Cobra tem que tacar fogo nela. O diabo está te influenciando porque você está dando brecha para que ele atue nas pequenas legalidades. E de tanto você alimentar conversas com a sua fraqueza, as cobras estão entrando. De tanto você alimentar conversas com gente que está sendo usado pela cobra, você está perdendo a fé. Você tem que fugir da cobra. Você tem que sacudir essa cobra no fogo.